dia, galera, estamos aqui na última etapa em Lençóis Paulista, na última etapa do Arena Cross. Estamos sentindo bastante bem, vamos agora para as baterias, espero conseguir vencer, por isso estejam atentos. No início, mas agora com esta nova moto eu sinto-me maravilhado com ela, é simplesmente fascinante. Divirto-me bastante a andar nela, consegui vencer todas as baterias com ela, por isso estou grato a Deus. Depois da moto nova da Honda, a moto realmente excepcional, ajudou bastante no resultado. E é isso aí, fico muito feliz e fechamos aí com chave de ouro, com bons resultados no Campeonato Brasileiro na Arena Cross. Consegui ganhar as 8 baterias que a gente disputou no final aqui da temporada e por isso estou bastante feliz com a onda, comigo, com a minha equipa e só estou ansioso para 2018 vier para a gente ganhar. Claro que a gente veio com uma esperança aí de ser campeão, sabia que ia ser bem difícil, os pontos estavam bem distantes de vir para o Jean, mas mesmo assim a gente fez nossa parte, conseguimos fazer uma dobradinha aí para a Honda, foi muito bom, fechamos o campeonato com chave de ouro, dobradinha no brasileiro, dobradinha aqui, agora é focar para o próximo ano e tentar colocar a Honda no lugar mais alto do pódio.